galerinha do YouTube. Hoje o canal Oxente Paraíba veio para a zona rural, município de Campina Grande, Marinho, local onde eu nasci. E hoje eu vou gravar um vídeo para o Chico Abelha, para o canal Chico Abelha. Então, vou gravar um vídeo mostrando o local onde eu nasci, a minha história de infância. Então, Chico, espero que você goste da história que eu vou contar. Então, não chego nem aos pés das suas filmagens, como você conta, mas eu vou tentar ser o original possível. Então, vamos lá, vamos curtir essa aventura comigo? Ó, pra quem não conhece, filma aqui, Kalina, vem aqui. Então, isso aqui é chamado, ó, de formigueiro. É uma formiga que a gente conhece como saúva. Eu não sei se ela tem outro nome em outras regiões. Ó, aqui, ó, filma aqui, ó. Uma pequena, que elas não tem muito. Mas a saúva é de onde sai a formiga tanajura. A tanajura, elas, na época que dá as primeiras chuvas, as duas primeiras semanas, elas geralmente saem 3 dias. E isso aqui fica cheio, cheio de tanajuras aqui. Então, quando a gente era criança, a gente vinha com um balde com água e pegava e ia colocando dentro do balde para comer à noite. Okay? Então, aqui, uma boa lembrança, me fez lembrar isso aqui de quando eu saí para pegar tanajura com os meninos. E aqui na frente, ó, filma aqui. Isso aqui, ó, existia 3 casas aqui. E uma na frente, que era a casa de Dona Firmina. E aqui tinha a casa de... a gente conhecia ele como Seu Didi. Eu não lembro o nome dele, mas a gente chamava ele de Seu Didi, ou Cego. Então ele tinha aqui uma casa de pau a pique. E tinha uma latada aqui. Uma latada, para quem não sabe, era um estilo um alpendre. O pessoal chama latada porque era feito de lata, os lados, e em cima de telha. Então aqui ele tinha uma merceariazinha e o pessoal vinha pra cá, uma bodegazinha, o pessoal vinha pra cá beber. E a gente, quando era criança, brincava aqui na frente. Tinha umas árvores aqui do lado e aqui tinha os pés de mulugu. E a gente brincava muito aqui. Eu lembro que nas noites de São João, que isso aí me recorda, isso aí eu tenho uma saudade enorme desse tempo. Então, nas noites de São João, fazia uma fogueira aqui, colocava-se uma radiola antiga, uma radiola amarela, que eu ainda lembro, e o pessoal ficava dançando aqui, né? O poeirão comeu, o piso era de barro batido, e o pessoal dançava forró aí, e a gente que era criança ficava lá brincando, comendo milho assado, correndo na fogueira e ouvindo músicas antigas de São João. Então, isso aqui me traz boas recordações. E aqui ao lado, ó, aqui ao lado existia outra casa também, que era a casa de Dona Firmina. E aqui era um escampado que a gente corria muito, brincava. E mais abaixo aqui existe um campo de futebol. Então, nos domingos aqui era lotado de gente. O pessoal vinha pra cá pra jogar futebol. Aqui nós temos um pé de mulungu. Essa árvore aqui, ó, que eu já falei lá no outro vídeo. Eu gosto demais dessa árvore mulungu, que é uma planta originária do Brasil. Isso aqui, os galos de Campina, eles gostam muito de fazer ninho. Então, quando eu acordava, era com o cantar dos galos de Campina, que é um passo branco com a crista vermelha. E eles faziam muito ninho nessa árvore aqui. E ela fica bem verdinha no inverno. E o cantar lá, tinha isso ao lado da minha casa, e era maravilhoso. E essa aqui, ó, esse corredor aqui, que vocês podem ver, era duas cercas, uma do lado e outra de outra. Era duas cercas de avelóis. Então, para quem não conhece avelóis, é uma planta que tem um leitezinho que, se pegar, arde muito nos olhos. Então, ou chega até cegar, perigosa. Então, o pessoal usava muito para fazer cerca verde. E hoje quase não existe mais o avelóis aqui no Nordeste. O pessoal já cortaram muito. Mas antes era muito utilizado para fazer cerca verde. Era o avelóis. Então, aqui, Chico, ó, isso aqui é o pé de marmeleiro que eu te falei, que o pessoal usava muita folha para se limpar, né? Alguém falou aí que usava sabugo. Essa aqui não é bem retinha, porque ela já foi cortada, mas aqui era muito usado para fazer. Aí no Sudeste ou no Sul usava muito bambu, né, para fazer a
casa de pau a pique. Aqui eu usava a vara de marmeleiro para fazer as paredes de pau a pique ou de taipa, e também fazia ripa. O pessoal também usa muito para fazer chiqueiro de porco, usava-se muito, hoje eu acho que não tanto, mas já muito para fazer chiqueiro de porco e chiqueiro de bode, cerca de vara de marmeleiro. Hoje não se usa, hoje quase não usa mais no, na zona rural. Pelo menos aqui eu não vejo mais, mas usava-se muito. Ó, aqui nós temos um pé de mandacaru. Esse aqui é muito bonito, esse pé de mandacaru. Essa árvore aqui, ela é bem. Como aqui a gente está no Agreste, que é a transição entre sertão e zona da mata, a gente já encontra bastante mandacarus aqui. Uma planta típica da região do Cariri. Mas aqui na transição, no Agreste, a gente encontra muito o mandacaru. Okay? E se vocês puderem ouvir aí, a gente escuta o cantarolado dos pássaros, né? Não tem muita zoada de aquele silêncio de natureza. Isso faz muito bem para a alma, faz muito bem para o sentimento. É, a gente só escuta o barulho da natureza, dos pássaros cantando, das árvores, do vento. O ar, até o próprio ar que a gente respira é mais gostoso, entendeu? Não tem aquela poluição. Então, outra coisa que eu queria mostrar para vocês aqui é essa árvore aqui, ó. Que ela é bem bonita também, frondosa, é conhecida como catingueira. Então, lembrando que as árvores são uma das minhas paixões. Então, eu tenho um conhecimento bem grande de árvores, que eu gosto muito. Então, aqui nós temos um exemplar de uma catingueira. Ela é usada muito para queimar lenhas e para forno. Nas padarias era usada muito essa catingueira aqui, que é uma árvore muito boa, uma árvore rústica. Ó, isso aqui é um ninho de Maria Fita. Quando eu era criança, eu tocava fogo nisso aqui para os passarem correr. Eu era triste, viu, fazer isso com os bichinhos. Me arrependo. Então, é uma construção bem feita aí, ó, todo cheio de graveto. Eu acho muito bonito. É o ninho da Maria Fita. Lindo, muito bonito. Então, ninho da Maria Fita num pé de cajá que está carregado. Aqui, ó, ele tem um cajá. Bonito esse pé de cajá. Então, ó, eu queria mostrar aqui para vocês um pé de chique-chique ou cardeiro. Que é aquilo que a gente conhecia quando era criança. E a gente ia brincar, ia atrás, ó, das pedras para pegar essa frutinha. Que essa frutinha, ela não tem muito gosto de nada, não. Ó. Ela tem uma cor bem bonita, ó. A gente comia isso aqui. Então os passarinhos comem muito isso aqui, ó. Não tem gosto. Deixa eu lembrar aqui. Não tem gosto de nada. Só a sementezinha. O seu cardeiro. Olha a cor como é bonita. Bem viva. Então quando a gente era criança, a gente ia buscar longe. A gente corria para ir buscar isso aqui. Aquele chique-chique cardeiro. E aproveitando, eu quero mostrar aqui para vocês também. Outro chique-chique. Vários pés de chique-chique ou cardeiro. Que é da família dos cactos. O cardeiro. É da família do faxeiro. Que o faxeiro é maior. E do mandacaru também. E quero mostrar também para vocês aqui, ó. O sisal. Então isso aqui fez parte da economia do Nordeste. E principalmente aqui da região do Agreste. Isso aqui tirava muito para fazer corda. Então o Chico Abelha, no ano passado, quando foi para Bahia com a Alexandrina, lá para Nova Soura, ele mostrou alguns locais que tinha muito isso aqui que o pessoal tirava para fazer corda. Então, ó, Chico, isso aqui é o sisal. Então fez parte da economia nossa também. Hoje a gente encontra alguns perdidos, ok? Então é isso aí, ó, o sisal, para quem não conhece. Muito bonito uma planta. Então, pessoal, ó, aqui eu estou perto de um pé de mandacaru, ó, carregado de frutinha. Olha como é bonita a fruta. Eu não vou tirar essa fruta para a gente saborear, porque tem muito maribondo. Se ele me pegar ali, ele vai me ferroar. Então tem abelhas e maribondo. Mas isso aqui é um pé de mandacaru. Filma aqui, cara, ali em cima. Dá um zoom aí, mostra. Mostra o zoom a fruta. Mostrou? Então, voltando aqui, ó. Pé de mandacaru, olha como é bonito. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô aqui dentro do mato aqui, ó. A lenha tá com medo de cobra. Então isso aqui é vassoura. Então, Chico Abelha, isso aqui, ó.
A gente cortava, quando era criança, a gente vinha cortar vassoura e ó, cortava tudo isso aqui, ó. Dessa forma, vinha cortar. Ok? Várias dessas e levava para cortava essa parte aqui para varrer os terreiros, varrer a casa. Então era com isso aqui, vassoura. Me lembrei aqui, ó, que eu já havia falado em algum vídeo. Então a gente tirava isso aqui, na época não tinha hoje vassoura. Não tinha vassoura hoje, a gente vinha fazer isso aqui, ó. Cortava para varrer o quintal e a casa. É, por favor, Calen, filma ali, ó. Aquele ninho de Maria-Fita ali pendurado. Dá um zoom, por favor. Olha que coisa mais linda. Ninho de Maria-Fita. A natureza é bela, né? Olha o cantarolado dos pássaros. Que o silêncio é tão grande. Ó, escutem. Olha o contato com a natureza. Como você se sente? O ar que você respira é outra coisa, um ar limpo. É, a gente escuta uma paz, sinto uma paz enorme. E estar no verde, ó, de estar no mato, assim. Eu gosto disso aqui, eu gosto desse cheiro de mato. Isso aqui me faz bem. Que é meu sonho de vida, é meu projeto. Retornar um dia, comprar uma terrinha por aqui e construir uma casinha e viver no sítio. Okay? Então isso aqui eu me sinto bem nessa área. Filma ali, Calino, para ver como é bonito. O verde lá, as árvores lá. Os pés de mulungus que eu falo tanto lá nos vídeos, ó. Tem lá bastante. Então, aqui na frente, ó, um pé de macaíba. Filma aqui em cima. Ó, isso aqui é um pé de macaíba, do coco de macaíba. Passarinho cantando. Então, pessoal, aqui, ó, é a casa que eu nasci. Essa casa aqui é centenária. Ela já tem os seus 100 anos, ok? Então vamos adentrar aqui, eu já pedi permissão ao novo morador aqui. A gente vai entrar e conhecer o local onde eu nasci. Sejam bem-vindos. Então, ó, essa é a casa que tem muitas histórias aqui. Ah, eu quero começar aqui, ó. Um canto especial aqui que eu quero mostrar pra vocês. É aqui. Esse pé de caju, que eu falei, não, filma esse pé de caju. É, ele hoje ele tá grande, mas ele era um pouco menor, era cheio, e era aqui que eu sentava. Ainda tem o tronco, ó. Tronco antigo, deixa eu ver se é. Não, mas tinha um tronco igual aquele. E eu aqui, foi aqui que eu li vários livros, foi aqui que eu comecei minha vida literária. Né, aqui curtir os livros, ler. Eu vinha para baixo desse pé de caju, né, meu pequeno cachoeiro, e aqui eu lia. Então um dos livros que eu lembro que li aqui, que é o meu segundo livro, que é O Crime do Padre Amaro. O Crime do Padre Amaro, de Essa de Queiroz. Então eu li aqui embaixo pela primeira vez. E outro canto aqui, ó, que eu... Bom de... Ah! Aqui, ó, que filma aqui, eu não tinha visto, ó. É esse toco aqui, ó. Então esse toco ficava ali embaixo. Era um tronco de uma árvore, ficava embaixo ali e a gente sentava. Então aqui, ó, ficava um terreiro bem grande. Esse terreiro aqui a gente jogava bola aqui. Eu lembro que existia aqui, ó, uns pés de bananeira e um pé de pinho aqui. E aqui passava um rio que ia para esse barreiro aqui. E a gente brincava aqui nesse. Jogava bola. Eu brincava aqui sozinho, jogava bola, como eu falei. É, eu lembro que na parte dessa casa aqui, ó, aqui, ó, filma aqui, Calina, nessa parte aqui, ó. Existia um arame que pegava para uma árvore que tem aqui. E eu lembro que tinha uma bolinha pequena. E eu jogava vôlei sozinho. Então eu jogava a bola de um lado, corria. E bem rápido para jogar vôlei. É uma lembrança muito boa. É, aqui na frente, ó, existia uma forma. Aqui. Uma forma. E tinha umas bicas aqui que descia. E aqui na frente, ó, existia também um tronco de árvore que a gente acordava e sentava aí. Era... Meu avô tinha um silo, aquele silo bem grande de alumínio, que era aqui. Ele colocava dentro milho, feijão, fava, tudo que colocava aqui nessa parte. Lógico que aqui tá bem
remodelaram, né? Fizeram reforma. Então aqui, Chico, ó, existia o fogão de lenha. Era um fogão bem antigo, que eu lembro, é como se fosse hoje eu vendo minha avó aqui. Ela cozinhando aqui, né, fazendo as coisas nesse fogão. Que hoje não existe mais. Também as paredes, elas estão bem rebocadas. Estão rebocadas, mas não era assim, era só tijolos. Porque era, não tinha esse reboco. E aqui ao lado, ó, eu lembro que existia aqui os nossos... Aqui, ó, nessa parte aqui, onde tem esse pé de pinho. Ou ata, ou fruta do conde, isso em outras regiões. Então aqui existia um galinheiro, onde a gente criava as galinhas. Ok? E eu brincava nessa parte aqui da casa, na externa. E aqui, ó, esse pé de árvore aqui, filma aqui, galera. Ele é muito antigo, esse pé de árvore. Eu lembro que eu, quando eu era criança, eu acho que uns 7 anos, por aí, 8 anos, ele, a minha bisavó, ela amarrava os porcos embaixo dessa árvore aí. E pra minha surpresa, ela resistia. Ela tem muitos anos mesmo, essa árvore aí. Eu não lembro o nome, mas tinha um chiqueiro de porco e ela amarrava as coisas aí. Aqui, ó. Nessa parte aqui existia uma janela. Nada disso aqui era rebocado. Existia uma janela bem grande aqui. E eu ficava no final de tarde, ou de manhã. Existia um radinho de pilha, que era o que a gente tinha. Não tinha televisão na época, nem energia. Então... Por dentro tinha um armário e esse rádio ficava próximo. Eu sentava aqui nessa janela que tinha e ficava ouvindo música, ouvindo programa de rádio, principalmente jogos de futebol, que eu gostava muito de ouvir pelo rádio. Então eu sentava aqui e ficava imaginando as coisas. Ou seja, eu ficava voando com a mente bem longe daqui, né? Em lugares diferentes. Eu já fazia umas viagens ouvindo rádio, ouvindo programa, como seria o mundo lá fora, porque eu só conhecia esse mundo aqui. Eu imaginava como era o mundo lá fora. E essa parte aqui, um terreiro grande, que aqui a gente fazia fogueira aqui, né? A fogueira de São João. Que eu sentava aqui, não existia essa calçada, mas sentávamos aqui na porta, e ficavam os agorizados, ficavam aqui brincando, assando milho na fogueira. E criança, era muito bom. Essa pedra aqui, Chico, ó, foi onde eu tirei aquela foto com meu avô, eu com a metralhadora. Eu tinha uns 7 anos. Nessa pedrinha aí, uma foto que eu te mostrei. Aqui tem um cachorro. Essa parte aqui, ó. Essa parte aqui onde tem essa árvore que tá morta, que é um pé de goiaba. Isso aí era tudo, era roçado. Plantava-se milho. E aqui existia um rego. Que era um rego, era... Que era uma abertura que passava água que vinha da estrada. E passava aqui e ia para o barreiro. E aqui na frente, ó, existia, além do roçado, existia aqui também um jardim, nessa parte aqui, ó, com muitas rosas, dálias e outras plantas que era da minha tia Zoraide, que ela gostava muito de cultivar rosas. Nessa parte aqui, existia três janelas grandes. Hoje está modificado, tem esse negócio aqui para parar da chuva e do sol. Mas não existia. Essa calçada sempre existiu. E existia três janelas. Que na verdade, as casas de sítio antigamente tinha muitas janelas, que era para a questão das moças. Então quando começava a namorar, os pais não permitiam que os namorados entrassem em casa. Eles tinham que ficar fora. Então cada uma ficava na janela. Minha avó me contava muito isso, que ela morou nessa casa, ela nasceu nessa casa aqui. Então ela, se eu não me engano, eram 7 ou 8 mulheres na casa. E cada uma não morava em uma dessas janelas. Então os namorados vinham, ficavam na parte de fora e elas ficavam na parte de dentro. Então namoro só de longe. E às vezes era que entravam pra dentro de casa para conversar à noite. Mas isso aí já quando o casal já estava muito íntimo. Essa parte aqui eu já falei, né? Isso aqui era tudo roçado, ó. Que eu falei pra vocês, aqui na frente era uma cerca de avelóis, uma cerca verde, isso aqui todinho, ó. Era uma cerca de avelóis. E os pés de mulungu, que eu sempre falava, que eu via os passarinhos cantando. E acordava, eu
dormir aqui do lado. E outra coisa, aqui ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui existe outra janela também. Que é, como eu falei, que as casas de sítio tem muitas janelas grandes. Porque não, hoje é muito perigoso, hoje tem ladrão, roubo, mas antigamente não existia. Era bem seguro morar na zona rural. E aqui existia uma janela também grande que eu costumava ficar à tarde, principalmente, porque essa parte fazia sombra. E eu ficava aqui à tarde olhando as coisas aqui. Eu lembro que uma vez eu estava sentado aqui nessa janela. E lá na outra casa ao lado, o pessoal estava dentro de casa e não vira. E um cara chegou, pulou a janela e roubou o rádio que tinha lá. E eu vi daqui, eu disse, eita, eu vou correr atrás desse cara. E peguei um cambão de milho, que não é forte, que é cambão de milho, é o cambão mesmo, o talo, o tronco do milho. E corri atrás desse cara lá, fui pegar bem distante, né, tomei esse raio dele. Ei, cara, deixa esse raio aí, e eu com medo de ir, ele com medo de mim, eu com medo dele. Depois eu fiquei sabendo que esse cara era bem perigoso aí, eu passei um bocado de semana, um bocado de meses aí com medo desse cara. Mas no final deu tudo certo, e eu tô aqui vivo pra contar a história. Quero mostrar aqui a vocês também, ó. Esse pé de laranja, ele é muito antigo. Ele é da minha época. E ó, se vocês observarem aqui o tronco dele, ó, já algumas partes, ó, já quebrou. Aqui. Ele era outro tronco, eu acho que ele nasceu outros, mas é bem antigo, muito antigo esse pé de laranja. Aqui existe um pé de coco de Macaíba. Que é um que tem um tronco cheio de espinho. Então, Macaíba. Aqueles troncos grandes, ó. Aqui tem um dele, ó, que eu vou mostrar pra vocês. Aqui eu já falei, né? Ó. É como, pessoal, aqui, é isso que eu tô vendo aqui. É como se estivesse passando um filme na minha cabeça. Então, toda parte, a cada centímetro. A cada centímetro desse local, dessa terra, eu tenho uma história para contar. Hoje, eu fui pego pela emoção e muita coisa eu não consigo lembrar. São muitos. Mas é como se eu estivesse voltando de novo no tempo, entendeu? É como se eu estivesse revivendo esse momento e vendo aqui, me vendo aquele gurizinho, vendo aquele gurizinho cheio de sonhos, cheio de alegria, vendo meus avós aqui, minhas tias, meus amigos aqui que moravam aqui. É como se estivesse passando tudo isso. Se eu pudesse voltar no tempo hoje, eu daria tudo para voltar. E foi uma infância difícil, uma infância pobre. Mas eu fui muito feliz aqui nesse chão, nesse local, que eu guardo com carinho. Então a vida até isso foi boa comigo, está sendo boa, porque essa história está sendo preservada. Se vocês observarem, a casa só teve poucas alterações, mais de um reboco, né? E mais um resto, porque aqui ao redor existem muitas casas que hoje foram demolidas, não tem mais essas casas. Então eu quero mostrar uma outra coisa aqui para vocês. Pé de Macaíba, Ricardo. Eu mostro coisa. Eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Esse era o nosso barril. Era aqui que a gente tirava a nossa água. Então, aqui, eu lembro que eu gostava muito de vir aqui, ó, onde eu estou hoje. Quando dava as primeiras chuvas, que começava a entrar água aqui nesse reservatório, que a gente chama barreiro. Então, eu vinha, acordava logo cedo. Eu corria logo pra cá, eu lembro. Que eu fazia esse caminho. E ficava aqui olhando. Então filma aqui, galera, por favor. Então ele enchia todinho. Ele enchia todo de água. Então aqui, Chico, ó. Isso aqui é uma é aquilo que eu chamei, que a Alexandrinha chamou de pasta. A gente chamava isso aqui de pasta. E essa criava essa pasta verde e depois era um golfe. Chamado e, lodo também. É, outras pessoas chamam de lodo, essas coisas. A gente conhecia como pasta. Então aqui, Chico, ó. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Chico, esse banheiro aqui, ó. Isso aqui foi eu que fiz. Esse banheiro ainda resiste, ó. Eu era metido a pedreira, então
meu avô tinha uns tijolos perdidos e eu inventei de fazer esse banheiro. Tá caindo hoje, ó. Que esse foi o... Eu creio, não, esse não foi o primeiro, foi o segundo banheiro de alvenaria que a gente teve. O outro era aqui, ó. Filma aqui, cara. O outro era aqui embaixo. Então aqui embaixo existia uma cerca quadrada de avelóis. E era onde a gente fazia as necessidades aqui. Era o nosso banheiro para fazer as necessidades lá. E aqui nessa parte aqui, existia também um cercado de avelóis, uma cerca verde de avelóis. E era aqui que a gente tomava banho. Então nessa parte aqui, eu lembro que, como era uma cerca viva de avelóis, às vezes aparecia aquelas cobrinhas de cipó, aquelas cobrinhas cinza, que eu me foge o nome. E a gente tava tomando banho, a gente tinha que sair nas carreiras aqui, nessa parte, ok? Aqui de lado tinha um lavatório que minha avó lavava roupa, ok? A gente colocava, brincava, essa parte todinha aqui, ó, tá muito diferente, não é mais como era antes, porque realmente as coisas, a paisagem muda. Essa cerca não existia, e aqui, o que eu venho, me segura bem a memória aqui, é essa parte aqui, ó, que eu lembro da minha bisavó, a gente usava. E por coincidência, o pessoal ainda, ó, utilizam lá para colocar porco, ó. Se vocês verem lá, tem uma vasilha de colocar comida para porco, então eles criam. Eu acho que esse canto foi feito para isso. Okay? Então essa casa, como eu falei, uma casa centenária. Ela já tem os seus 100 anos já, essa casa. Okay? Porque se eu for pegar o tempo da minha avó, a idade da minha avó, dos meus bisavós e... Hoje uma tia que já tem 94 anos, se eu não me engano, é 92. Então, ela quando nasceu aqui, ela deveria ter uns seus... quando casou, aliás, uns 15, 16, não, 20 anos por aí mais ou menos. E essa casa já existia. Essa parte aqui, ó. A gente tinha aqui era roçado, e às vezes quando não tinha roçado eu fazia um campinho aqui para jogar futebol sozinho. Eu não tinha muitos amigos, eu jogava mais sozinho aqui, então brincava. Foi muito bom ver hoje. Hoje, como na zona rural, se vocês observarem, a gente não encontrou ninguém até aqui. Então estamos livres. Então, ó, como eu havia falado, eu brincava sozinho aqui. Porque naquela época os pais não deixavam muito os filhos irem na casa do vizinho para brincar com os outros meninos. Só quando os pais não estavam em casa, aí um fugia, outro fugia para a casa da gurizada para brincar. Então, porque se juntasse a gurizada toda, aprontava muito. A gente era muito aprontar. Ela tinha muita energia, aprontava bastante. Okay? Aqui, ó. E o pé de goiaba existia? Não. Esse pé de goiaba não existia, inclusive o pé de goiaba. Mas é a nossa primeira casa. Então, ó, eu queria mostrar pra vocês aqui a primeira casa que, quando eu vim pra cá, morado com uns 3 meses, quando eu vim morar com meus avós aqui, que eram meus avós, foram meus pais, que eu conheci como pais, né, e sempre chamei de pai e mãe. Então, meus avós, eles construíram a casa aqui, eles moravam nessa casa, e a minha bisavó naquela outra casa que eu mostrei, que eu me mudei pra lá, eu acho que eu tinha uns 8 anos por aí. Mais ou menos. Mas antes era essa casa que meus avós moravam com minhas tias, aqui nessa casa. Ele saiu daqui porque teve um problema que minha bisavó foi morar na cidade e essa casa não estava muito boa e eles foram morar do outro lado, na outra casa. Então aqui eu lembro, numa paisagem que eu lembro aqui, ó, que a porta ficava mais ou menos aqui. E eu lembro que uma vez, se eu conto isso, eu vi um homem subindo ali pro céu e sentado assim com a aliança, eu lembro até hoje, que é como se eu estivesse sendo hoje a aliança, bem grande. E ele subindo, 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 se escondeu entre as nuvens. E eu corri para casa, eu entrei para o quarto e disse a meu avô, a minha avó, eu vi um homem subindo para o céu. E esse cara rindo da minha cara, isso aqui, conversa é essa? E isso ficou gravado na minha mente até hoje. Uma outra coisa aqui, ó, que eu queria mostrar, que nessa parte do terreiro, aqui, ó, era aqui. Ó, aqui atrás existe um curral. Aqui era uma cocheira, okay? E aqui existia um curral. Um curral de gado, que eu até contei na outra live do Chico. E eu toquei fogo no curral
era aqui o curral que ficava, que, do gado que os meus avós criavam, meu avô criava. Então ele ficava aqui e foi aqui que eu coloquei fogo no curral e corri, me escondi para uma cerca que existia aqui, uma cerca de avelóis. Então hoje a modificou bastante. Filma ali, Kalina, pegando aqui, ó. Ó, deu uma modificada bastante aí, ficou bem diferente. Essa casa aqui, ó, ao lado ali, ó, ela é, também era da irmã da minha avó. Ela ainda tá de pé, ó, eles ainda... Pronto, a minha casa era como aquela, de tijolo, sem rebocar, ó. Aquela casa lá. Ok? E aqui, deixa eu mostrar aqui, ó. Fica aí, mano. Essa parte aqui da casa, ela fazia assim, ó, tipo um L. Que aqui era uma cerca aberta para lá, tinha uma porteira, um passador, que era estrada, era por aqui antigamente. E aqui também tinha outra. E ia sair naqueles dois pés de mulungu aqui, que tinha uma passagem para ir para outra casa. E isso aqui era aberto. Era um terreiro bem grande. Quando a gente brincava aqui, ó, fazia fogueira, tinha uma calçada. É como se eu tivesse vendo, se eu soubesse desenhar. Eu ia desenhar isso para vocês e mostrar a minha memória, transferir minha memória para o papel, porque eu tenho todos os detalhes na minha memória, na minha mente, e como era isso aqui. Se fosse para reproduzir, eu reproduzia igualzinho, sem nenhum detalhe, aliás, sem faltar nenhum detalhe. Okay? Como eu falei, aqui na frente essa cerca não existia. Aqui existia uma cerca de avelóis grande, avelóis, e eles cortavam aqui essa cerca, e era lindo. Lá no horizonte, quando a lua estava se pondo, quando a lua estava nascendo, a lua cheia à noite, assim, umas 6 horas, por aí 7 horas. Então isso ficou bem marcado na minha memória, era lindo, lindo, muito lindo. E aqui, ó, filma aquela aqui também, dá um zoom lá na pedra lá que a gente foi. E dá pra ver, aquela é a pedra que a gente tirou aquela foto aqui, tem na live do Chico. É aquela foto lá em cima, naquela pedra, pedra do Marinho. Ok? Aqui de lado, aí embaixo, tem um açude que a gente brincava muito. Isso aqui, ó, uma semente de mulugu que eu vou levar para plantar. Vou ver se eu consigo. Vamos finalizar aqui, cara. Ó, essa casa aqui é a casa que morou Josimar, é tia Creuza, Janete, então moraram, ó, tá do mesmo jeito. Daga morou aqui de lado de uma casa que tinha. Só a casa de Daga que foi destruída. Que não tem essa parte ali, ó, branca. Era uma casa também, a casa de Daga e Eurides. E aqui era a casa de Josimar, Janete, Zefinha, Jó, Dido, morava aqui, que eram meus primos, moravam nessa casa. E a gente brincava muito aqui, ó. Nesse terreiro aqui a gente jogava muita bola. Brincava, arengava. Ficava intrigado pelos dias e depois voltava de novo. E aqui na frente, ó, existia uma porteira aqui. E essa porta ali, ó, é um açude. Esse açude, quando era cheio, ele hoje está seco, ó, tá vazio, mas tem pouca água, mas ele era cheio e a gente tomava banho nessa parte aqui. E lá em cima, Chico, que eu falei, ó, lá as lajes. Lá já é uns tanquezinhos rasos, era lá que a gente pegava água, onde tem aquelas pedras. Lá atrás, ó, existe uma casa ali, que hoje não existe mais. Existiam umas árvores também aí de pé de juá. Lá atrás aquelas casas não tinha. E lá em cima, lá também tinha uns tanques que a gente andava muito para aqueles lados lá, para brincar, pegar água. Então isso aqui aí me traz uma boa recordação disso aqui, de brincar. E nesse finalzinho de tarde era bem bonito aqui o vento, a gente ficava aqui nessa época de inverno. Aqui na frente, depois desse poste aqui, existia um pé de mulugu bem alto mesmo, antigo. Ele era enorme e o pessoal falava que existia uma botija embaixo desse pé de mulugu. Ele era mais ou menos aqui. É isso, não mais aqui, mais em cima um pouquinho. Mais pra cá, eu lembro a localização direitinho. Então, ó, pra quem não conhece, isso aqui é cajá, ó. Fruta do cajá. E aqui a gente tem, ó. Esse aqui, ó, filma aqui. Esse é um pé de cajá. Ele dá, ó, fruto de cajá. É bem gostoso.
E sim, como eu tava falando, ó, aqui existia um pé de mulugu, era mais ou menos aqui. Então, mais ou menos aqui existia um pé de mulugu bem alto. Era maior do que esse que tem aqui do lado, era bem alto mesmo. E o pessoal falava que existia uma botija. Que a antiga moradora dessa terra, que era do meu bisavô, enterrava dinheiro embaixo dessa árvore aqui. E uma mala de dinheiro, e o pessoal falava que existia uma botija. E eu morria de medo de passar aqui, principalmente à noite. Disse que aparecia a alma. E eu morria de medo de alma, até hoje eu tenho. Então eu lembro que morreu um senhor aqui próximo. E eu acho que eu passei uns 3 meses sem sair de casa à noite. E quando estava anoitecendo, eu voltava nas carreiras para casa porque tinha medo. Né? Eu tinha muito medo de alma. E como nem, até hoje eu tenho medo de alma. Morro, me pelo de medo de alma. Então, essa era a história. Para quem não conhece botija, botija era. Naquela época o pessoal tinha medo de deixar dinheiro no banco e também nem existia banco. E era mais moedas, patacões de prata ou de ouro. Então, ou se emprestava dinheiro, ou se colocava num baú, ou embaixo do colchão, e outros enterrava embaixo das árvores. E acabava morrendo e esquecia e ficava lá. E depois o pessoal disse que, o pessoal conta até hoje, que essa pessoa voltava, ela não descansava enquanto não voltasse e desse para alguém. Então se a alma aparecesse de noite no sonho, ou quando a pessoa estivesse dormindo, dizendo, ó, eu vim lhe dar uma botija de ouro ou de dinheiro que está enterrado em tal canto. Agora você tem que ir só lá tirar essa botija. E a pessoa que aceitasse tinha que ter essa missão de ir lá sozinho sem contar a ninguém. Porque se contasse virava carvão. Não sei se fato, se é verdade ou não, eu sei que uma vez eu acordei de manhã e tinha um buraco embaixo, bem grande, embaixo dessa árvore aí. Eu não sei se alguém tirou essa botija. Eu sei que isso aí eu lembro que existia cavado aí um buraco bem. Amanheceu cavado um buraco bem grande embaixo desse pé de mulugu. Aqui, ó. Mulugu é essa árvore aqui, ó. Então era uma dessa aqui, maior do que essa. Dava um justo essa aqui. Ó, isso aqui é um pé de macaíba. Pra quem não conhece, ó. Macaíba, ela é cheia de espinhos. Que isso aqui furou muito bolas. As minhas bolas furaram muito aqui, ó. A macaíba, ele tem essa parte mais grossa. E em cima bota um coco assim, bem legal, macaíba. Aqui nesse local, ó, aqui existia um pé de pitomba, que era bem grande, onde dormia as galinhas. Eu lembro que existia aqui, ó, um pau bem grande, que lá de baixo, que era um estilo de ponte, que subia, as galinhas dormiam aqui. E na época de verão, quando estava sem folha, então as galinhas ficavam aqui em cima, a gente lá de lá via as galinhas aqui. Então isso aqui é bem, bem forte na minha memória. Aqui, Kalina, ó. Isso aqui, ó, ainda tem um tronco, ó. Isso aqui era um pé de siriguela, bem antigo, faz tempo, mas ainda tem. Ainda resiste. Aqui é o tempo. E aqui tem um filhote de cachorro. Ela tá amarrada, viu? Olha ela bonitinha, olha aqui. Filma ele, Kalina. Ele tá com medo. Olha como ela é bonitinha. Tá com medo. Então vem cá. Filma. Vai, vem, se aproxima. Olha como ela é bonitinha. Eita, danadinho. Isso. Olha o outro lá, dormindo. Olha o outro lá, dormindo. Cheira, filhinha, cheira. Tá com medo. Eita, tá querendo pra... Tem estranho na área, né? Tem um estranhozinho na área. Vem cá, menino. Toma. Vem cá, menino. Toma, Kalina. Toma, tu quer ver? Tu vai falar. Já mudou. Ai, que as formigas estão me pegando. Então esse aqui é um vídeo que eu tô fazendo para o canal Chico Abelha. O canal Oxente Paraíba, fazendo um vídeo para o canal Chico Abelha. Para mostrar o local onde eu nasci. Então, Chico Abelha, esse aqui foi o cantinho que eu falei para você naquela live, onde eu nasci e me criei praticamente, porque eu nasci em Campina, na cidade, mas eu vim morar aqui com 3 meses. Então, foi aqui nesse local que eu me criei, e tem uma história enorme aqui. Então, eu quero
desde já agradecer, sou muito grato a você, Adriana, pela a oportunidade que você me deu de fazer aquela live, e dizer que muitos inscritos vieram para o canal depois daquela live, e até hoje eu recebo mensagens maravilhosas, e abriu a porta para eu conhecer várias pessoas legais também. Então, Chico, um abração, obrigado, viu? Agradeço muito por essa oportunidade. Então, espero que você goste um pouquinho da filmagem. Então, não vai ficar do jeito que você faz, porque você é insubstituível nesse ponto aí de contar a história, né? Eu não chego nem perto, mas espero que vocês gostem. Então, valeu, Chico, um abração e tamo junto, ok? Tchau!